No entanto, o mais surpreendente ainda estava por vir. Numa espécie de abreação incontrolável, surgiu dentro de mim uma inadiável necessidade de escrever orações. Eu jamais havia escrito uma oração em toda a minha vida e sentia-me completamente incapaz de recordar a última vez que meus lábios recitaram alguma prece. Lembrava-me, no entanto, que todas as orações gravadas na minha mente foram ensinadas por minha mãe e que ela sempre as recitava um pouco antes de me pôr na cama para dormir. Não pude deixar de emocionar-me quando essa delicada imagem da minha infância espontaneamente emergiu na minha consciência. Na época que estudava teologia e me dedicava completamente aos estudos de Jung, mitologias e história das religiões comparadas, cenário especialmente propício a diálogos com deuses, nem mesmo nessa ocasião ocorreu-me o impulso de escrever orações. Vivências com arquétipos luminosos ou sombrios, comunicação com o mundo dos espíritos, sincronicidades, premonição é, como qualquer junguiano sabe, lugar comum no nosso mundo conceitual. E não nos assustamos com nada disso. Mas que o ateísmo psicanalítico kleiniano, inversamente, tenha desencadeado no meu inconsciente uma necessidade visceral de orar, era surpreendente até para mim, um junguiano relativamente acostumado com o sobrenatural. No entanto, foi exatamente assim que as coisas aconteceram. Senti necessidade de orar e assim o fiz, sem me importar em pensar no que estava fazendo. Este livrinho é o resultado deste momento insólito. Orações do fundo da alma. A inesperada jornada de um psicólogo clínico no misterioso mundo da oração.